Boa, Pedro! Isso aí, Pedro! Vai, Marcos! Vai, Marcos! Vai, Marcos! Boa, Leitão, escanteio, escanteio. Ó a defesa, Ju, tá na defesa. Vai, Marcos, vai, vai, vai. Chega junto, Marcos. Faz, faz! Aí, Marcos, você bate, Marcos! Você bate! Marcos, é falta sua, bate! Esse aqui, ó, 10. We'll be right back.